Olá, meus amores! Hoje nós vamos aprender de uma maneira diferente, em ritmo de São João. E a tia Dedé trouxe uma historinha para vocês. Uma historinha que fala a lenda da fogueira. Quem aí sabe o que é uma fogueira? Vocês não sabem o que é uma fogueira? Então vamos lá que a tia Dedé vai contar a historinha para vocês. É hora da história, agora é hora da história. Hora da história, já vai começar. Diz a lenda que Isabel estava grávida e que daria à luz a um menino, e esse menino se chamaria João. E ela não estava aguentando de tanta ansiedade e vontade de contar para sua prima que se chamava Maria, a mãe de Jesus. Isabel já foi logo correndo em direção à casa de Maria. Já foi logo gritando: Maria, estou grávida! E Maria já saiu em direção a Isabel, abraçando e dizendo: parabéns, o filho é a bênção do Senhor. Isabel disse: sim, Maria, e eu darei à luz a um menino, e ele se chamará João. E as duas se abraçaram, até que Maria perguntou: mas Isabel, como eu vou saber que o seu filho já nasceu? Isabel então respondeu: Maria, será o dia em que eu vou fazer a maior fogueira que já existiu. E você verá que o céu estará coberto de fumaça. Então, o dia tão esperado chegou. O dia em que João nasceu, no dia 24 de junho, o dia que se comemora o São João. É por isso que a fogueira virou um grande símbolo das festas juninas. E não pode faltar as bandeiras e as músicas. Vocês sabiam, crianças?